Essa música é fatos reais. Se eu lembrar de onde eu passei e como que eu estou agora, no microfone vou chorar. Eu passei por várias tentações à procura do bem-estar, mas não era possível. Eu fui guedja, fui ambulante, fui taxista, fui cabeleireiro. Falando da minha produção, muitos riam de mim quando eu estava a começar. Outros me davam o nome de promotor de barulho na zona. Mas agora, são mesmo pessoas que vêm a pedir esse barulho que negava antes. Mas tudo, Deus sabia qual era o meu destino. Então por isso, apelo a todos, nem vale a pena me odiar, porque eu sofri. Thank you.